Carro Vendessa agora aqui em Joinville, porque eu estou na Avenida Santa Catarina, bairro Floresta, todo Cândido Veículos, que é a tradição no mercado de seminovos, atendendo todo o estado catarinense com as melhores ofertas para começar o mês de abril. Março já se foi, abril começa, mas começa com muitas ofertas aqui na tua loja. Bom dia, Valdir. Bom dia, Fábio. Começa com muitas ofertas. Teremos 5 novas ofertas hoje para você. Muito bem. Quer trocar de carro? Vem para cá, vem para Cândido Veículos. Eu tenho para você este Honda Civic LXL. Este é 1.8, é um Flex. 2012 é o ano. Bancos em couro, câmbio automático. Por apenas 52.900. Eu disse 52.900. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Este WhatsApp. E entre em contato agora com a equipe de vendas do Cândido Veículos. Agora, olha só este outro Honda Civic. Este é um LXR automático 2.0. Bancos em couro, câmbio automático. 2014 é o ano. É uma nave por 59.900. 59.900 e o melhor. Cândido Veículos envia para você o automóvel que você escolher para qualquer parte do estado catarinense. Gostou? É só mandar mensagem agora para o WhatsApp que está na sua tela. Mais uma super oferta: Citroën Aircross. Este é 1.6, é um 2012 por 32.900. Só 32.900. O preço dele de mercado gira de 34 a 35 mil. Aqui no Cândido Veículos está por 32.900 e vale a pena. Você pode ter certeza. Aqui não tem sinistro, não tem leilão, tem é preço bom. Mais uma super oferta: Honda Civic. Este é o LXL 2011 por 44.900. 44.900. Agora, para fechar as ofertas aqui do Cândido Veículos, nós preparamos para você este Honda Civic 1.8. Este é um LXL. É um 2010 por 38.900. E Valdir, além destas ofertas, aqui no pátio da tua loja tem muito mais. Você envia para qualquer parte do estado catarinense. O melhor negócio definitivamente tá aqui. Tá aqui, é isso aí. Vem aqui para a loja que nós com certeza faremos o melhor negócio. Muito bem, quer trocar de carro? Então vem para o Cândido Veículos. Afinal de contas, aqui tem ofertas incríveis esperando por você.